E no vídeo de hoje você vai ver que o Snapdragon 8 Gen 3 para smartphones Android pode chegar antes do esperado. Apple finalmente libera suas atualizações rápidas de segurança. Os novos chips da AMD para notebooks da série 7000U com a promessa de serem melhores do que o M2 da Apple. Vazam imagens de um futuro próximo Galaxy Z Flip 5 com uma tela externa muito maior e muito mais no Loopcast que começa agora! Vamos começando então, senhoras, senhores e Júnior da NET. Mas Loopcast! Isso, despirocando na edição 386 desse programa, 386. E olha só, esquecemos de avisar, mas o Loopcast estava indo pro ar na sexta-feira. É. Mas como tem muito vídeo na gaveta que a gente precisa soltar... Que bom isso. Que bom, né? Que problema bom. Bom, rapaz. Ele começará para o ar aos sábados. Então, sabadão é dia de Loopcast, galera. Pois é, só semana passada foi uma exceção, porque quando a gente ia publicar, o Telegram foi desbloqueado. E aí teve que fazer uns reparos. Aí vem eu aqui gravar a voz de novo pra ensinar. Sempre que tem essas notícias assim de última hora, acontece isso, tá bom? Vou fazer vídeo pra internet, programa de notícia, é legal. Eles disseram que era fácil. Só cortar magenta. É, eu tô meio magentão hoje, ó. E hoje o assunto do Loopcast é uma tecnologia muito interessante. Saiu um estudo, saiu um vídeo super legal aí nessa semana falando de uma tecnologia que é aplicada na tela, nas telas OLED e cria botões, nascem os botões assim na tela, elevam botões de acordo com a interface ou com o teclado ou com botões nos jogos. E é um negócio que fala, nossa, é um filme esse negócio. E pode mudar muita coisa, a percepção que a gente tem como usa a tela, por exemplo. Exatamente. Talvez, você deve estar pensando, ah, mas eu penso que eu já ouvi uma história dessa. Em 2012 teve uma empresa mesmo, a Tactus, 2012, há mais de 10 anos, que tinha uma ideia muito semelhante, só que os botões eram, digamos, de um tamanho específico e só um formato, e não era uma tela OLED, ou seja, é um pouco mais simples, mas a ideia era a mesma. Agora a gente já tá vendo aí tamanhos diferentes, né, e também você pode ter um número ali de formatos, claro que não é qualquer formato, mas a ideia é muito legal, a aplicação. Mas como é que é feita essa mágica aí, hein, cara? Então, em 2015 teve uma empresa também que fez uma capa pro iPad mini, teve, que era chamada Deform, né, e aí você tinha realmente, quando você ligava ali atrás, ele formava os botõezinhos ali, simulando o teclado em cima da tela, te dando uma sensibilidade tátil. Mas aquilo lá ficou sendo mais um exemplo de um produto específico. O que a gente está falando aqui é o resultado aí de um desenvolvimento dos pesquisadores do FIG, do Future Interfaces Group. Isso. Então esse conceito aí, ele já existia, mas o que eles estão criando aqui é o Flat Panel Haptics, que é essa tecnologia que você coloca embaixo de uma tela OLED. Então não é uma tela OLED nova, mas é uma tecnologia que vai ali embaixo da tela OLED. O diferencial é que agora é super fino, não ocupa muito espaço e também é bem leve, então não vai atrapalhar o design do produto. E o que nós temos basicamente são partes da tela que vão inflar e desinflar, criando botões ali, por exemplo, para o teclado, botões para jogos ou simplesmente interagindo com a interface. Agora, o mais legal é a tecnologia que faz isso acontecer. Até é difícil explicar porque é um nome difícil. É difícil. Embedded Electro-Osmotic Pumps. São bombas eletroosmóticas integradas ali na tela. Imagina que você tem ali uma camada transparente, porque... né? Tem que ser transparente por conta da tela ali. E aí você tem como se fosse várias áreas mapeadas nesse lugar que tem acesso distinto. Então, ou seja, eu quero inflar só aquela área ali. Aí eu consigo mandar um fluido e esse fluido vai inflar só aquela área ali. E aí alcança uma altura de até 1,5 milímetros. Isso. Olha, é bastante, hein? Bastante. 1,5 milímetros é coisa demais. É um botão alto e demora em torno de 1 segundo pra inflar tudo, assim, pra ficar no seu auge. E parece que a sensação tátil ali é realmente de algo sólido, de um botão mesmo, entendeu? É, tipo uma bolha, né? Você tá apertando uma bolha. Não é exatamente um botão com um mecanismo, não. Mas já cria uma sensação. Pensa num plástico bolha, deve ser algo muito semelhante com aquele. É, só pouco... pode estourar, né? Não, só que claro, vai estourar. Calma. Mas eu digo... E é de um milímetro e meio, que é grande também, né? Não, eu achei bem legal essa tecnologia e como funciona ali de uma forma até rápida, né? E aí eles estão demonstrando ali com um iPhone espelhado nessa tela... como você pode ter outras aplicações, como afundar
Então, de repente, você apertou um ícone, ele afunda um pouquinho, chega uma notificação, ele aumenta só a área da notificação ali, sim, em cima. É o verdadeiro 3D Touch, né? É o verdadeiro. É o verdadeiro. Quando veio o 3D Touch... Quando veio o 3D Touch, você achava que ia ter uma tridimensionalidade na tela. Não, você só aperta a tela toda. Você sabe aonde que tá. Mas, por exemplo... Esse tipo de coisa que a gente tá vendo aí pode mudar pra um monte de coisa. Pra área de diversão, que é a parte de games, por exemplo. Você, sabe, nossa, todo mundo que joga sabe que você descansa o dedo no botão, não descansa? É. Porque você sabe que você vai apertar ele daqui a pouco. Você descansa o dedo. Só que numa tela, você não sabe exatamente onde que tá o botão exatamente. Você não sabe mais ou menos ali, ó. Aí você pode descansar o dedo no botão, você entende? Então, agora também pode ser usado pra coisas, por exemplo... eles estavam comparando essa tecnologia com as telas. A tela também é uma coisa de você ter a luz refletida, não sei o que lá. E quando você tem mais resolução, você tem mais pixels. Imagina se você ter várias bolsinhas dessa e poder fazer uma leitura em braille na pois tela. Pois é, acessibilidade, né? É um negócio muito legal você trazer uma interface em braille. Que aí vai ser uma camada dessa em alta resolução, tipo isso, entendeu? Claro que ainda é, né, é um protótipo, né? Um conceito da tecnologia. Sim. A gente tem que entender se alguma empresa vai adotar isso mesmo. Mas tá aí um pouquinho, uma amostra, uma daquelas amostras do que pode vir no futuro nas telas, né? Então, isso que a gente sempre vê em filmes futuristas, que a tela forma um objeto que sai. É o T-1000, metal líquido, por aí vai. Tá aí, tá chegando esse negócio. E você pode controlar. Eu acho que desse tipo de coisa vai virar, na minha opinião. Bombas eletroosmóticas integradas para formatos de telas escalonáveis. O futuro está chegando. Que palavras, hein? E vamos à nossa tradicional leitura de comentários do último Loopcast, começando pelos valeuses demais. Exatamente. O Grua mandou R$2, falou aí, ó. Valeu, Bruno. Os números dos Ryzen Z1 e Z1 Extreme estão muito bons no papel. Me decepcionou um pouco nos benchmarks, mas no geral é um avanço excelente para os portáteis. O comentário... By the way, ótimo vídeo como sempre. Pois é, realmente, quando você analisa os teraflops, você espera mais desempenho do que a gente está vendo ali nos gráficos. Mas é uma evolução. Resta ver, no caso do ROG Ally, como é que vai ser a bateria, né? Então, vamos ver. O EJ Reis também mandou doisão aí, falou, ó. Boa. Valeu, Bixby. Abrir vídeo no canal do Loop Infinito com comando de voz. Caraca, não sei o que é mais surpreendente aqui. Eu não entendi exatamente o que ele falou, mas ele usar a Bixby. Quem usa isso? Peraí, é Bixby. Ele usou a Bixby, não a Bixby. Quem é? Nem eu sei. E o Iorrinho falou o seguinte, ó, lá na net, e o Will, eu comprei um Galaxy S22 lacrado e zerado em meados de abril. Duas semanas depois, com uso moderado, pasmem, me apareceu o famigerado Burn-in. Ui, chegou o Bruninho, quanto chegou tempo? Cedo o Burn-in. E isso, duas semanas. Ah, não, então eu literalmente eu consigo ver os ícones da barra de status em qualquer imagem full screen. Duas perguntas. Garantia de um ano da Samsung cobre esse problema? Claro. Com certeza. Com certeza. Dois. Quando que as telas AMOLED vão parar de dar esse maldito problema ao consumidor? Eu nunca tive esse problema em nenhuma... Não tô falando de marca nenhuma. Então, duas coisas. Esse problema não é exclusivo da tela AMOLED. Esse problema acontece em telas LCD. Esse problema acontece em telas OLED. E, assim... A tua foi um problema de fabricação, cara. Com certeza foi um problema. Em celular, eu nunca fui incomodado. Em TV, a gente já viu aqui, uma TV, mas a gente também deixou rodando uma imagem estática aqui, 3 horas já era por dia. Já tava um tempo aí usando. Então. Mas depois de um tempo, sumiu também. Então, as tecnologias elas vão evoluindo, tem muitas proteções que são integradas pra evitar isso. O teu aparelho, cara, é um aparelho duas novo. Semanas? Não, e outra, eu digo isso também, é o S22, não tem nenhum ano de foi lançado. Adicione a garantia. Não, com certeza. Burn-in smartphone, vocês já tiveram? Comenta aí também. Comenta aí. Siri Burra mandou a boa aí, ó. Que maravilha ver o Loopcast de volta em 4K na TV. Pois é, eu fui eu que assumi o render no domingo, né? Porque tinha feito o insert lá do Telegram. E aí, sem querer, o renderzinho subiu em 4K, que a gente tava fazendo em 1080, querer, sem querer. Mas tudo bem, a gente mantém, né? Tá rápido bastante. O velho Bert falou, eu uso pra caramba o mudo, voltando na história da travinha do iPhone. Muitas pessoas comentaram que usam. Pouquíssimas comentaram, tipo, não faz diferença. A grande maioria esmagadora usa e gosta muito. Mas pra quem usa, que é o meu caso também, pode continuar usando, só que vai ser um botão agora. Só que ele falou, que a gente não vai ver visualmente se tá ligado ou desligado. O vermelhinho dava informação na hora, né? Você olha a lateral, você sabe. É verdade. E também o feedback tátil, né? De você, sem olhar, tá aqui no bolso, você fica aqui flipando. Você passa a uninha. Fica paletando aqui o negócio. É um fidget spinner. Eu não fico fazendo isso. O Thiago Fonseca falou, o botão de silencioso, não é botão de muda, é botão de silencioso. É muito prático e bom demais. Se tirarem, perde toda uma tradição. Pois é, mas talvez seja hora de mudar, né? Não sei. Aguarde.
Já o Lorenzo. Lorenzo falou que está esperando ansiosamente o Will fazer um review de aproximadamente 46 minutos do ROG Ally. 46. Gostei, né? Eu já aproveito para pedir desculpas antecipadamente, porque isso pode acontecer. É, pode. Pode acontecer. Eu tô tentando reduzir o tamanho, mas não consigo. Não vou nem falar nada. Mas sobre isso, posso dar um spoiler? Parece pode. Que terça-feira agora ele tá aqui no loop. Mentira. Será? É possível? Eu não vi vídeo nenhum dele ainda. E vamos começando as notícias que rolaram aí na última semana de tecnologia nesse Loopcast, falando sobre o novo Snapdragon 8 Gen 3. Não, você não tá louco? Os smartphones com o Snapdragon 8 Gen 2 acabaram de chegar ao mercado. Nós conhecemos esse chip no final do ano passado, mas agora, poucos meses depois do lançamento desses produtos, já estamos falando de Snapdragon 8 Gen 3, o que indica que esse produto pode chegar bem antes ao mercado. E nós temos aí benchmarks que vazaram, olha só, do Snapdragon 8 Gen 3. Nenhum anúncio, nem a Qualcomm nem marcou o evento, mas já tá aí, ó, na tela. E a gente vê ali em um dos testes, no Geekbench 6, ele marcando 2.563 pontos no single core e 7.256 pontos no multicore, o que representa aí um desempenho geral em torno de 40% superior, especialmente aí no single core, né? O que é um avanço muito alto, é um salto. Geralmente a gente fala de 10, 15, 20, 30 quando é muito bom, mais de 40% de desempenho. Vamos torcer, porque seria muito legal. E também estão dizendo que nesse ano, com o Snapdragon 8 Gen 3, a gente passa para o processo de fabricação da TSMC com a litografia de 4 nanômetros. Então, já está nos 4 nanômetros, mas agora vai para o processo da TSMC. E não teríamos mais um modelo Plus. O Snapdragon 8 Gen 2 parece que também não vai ter um Plus. Vai ter versões personalizadas como o For Galaxy. É todo personalizado. Inclusive, estão falando que talvez o próximo evento, aí, o próximo Unpacked seja mais cedo, né? A gente tá ouvindo umas coisas por aí. A gente tá ouvindo isso como já aconteceu com os Unpacked do primeiro semestre. Será que vão adiantar também o do segundo? Será que já vem um Z Fold com 8 Gen 3? Se você tem um iPhone, um iPad ou um Mac, deve ter percebido que recebeu uma atualização diferentona por esses dias agora. O que isso quer dizer? Na verdade, a Apple havia prometido, quando lançou o iOS 16 lá atrás, no ano passado, há quase um ano, que ia ter atualizações rápidas de segurança, com patches de segurança. Não que ela era impedida de fazer isso antes ou proibida, ela já fez. Mas ela costumava esperar uma nova atualização que fosse trazer mais coisas para incorporar esses patches de segurança. Mas ela falou lá atrás que ela ia implementar isso, o povo ficou animado e agora já está marcada a próxima WWDC e só agora saiu, mas já não era em uma hora, né? Então agora se acostumem com essas atualizações. Por exemplo, foi do iOS 16.4.1, iPadOS 16.4.1 e macOS 13.3.1. Esses vieram com o que é chamado de, olha lá, ó, é Rapid, onde está aqui que eu já perdi? É o Rapid Security Response, esse é o nome. Então, chegou para você aí uma atualização com o Rapid Security Response, a atualização rápida de segurança ali. Já fique sabendo que é um patch, ele é leve, ele não é pesado igual as outras atualizações. Geralmente é distribuído mais rapidamente para você resolver aquele problema que às vezes tem que ser resolvido no dia zero, né? Quando saiu, já tem que todo mundo baixar e atualizar. E agora vamos falar sobre novos chips da AMD. Na semana passada eu comentei sobre o Z1 e o Z1 Extreme, que vão equipar aí consoles portáteis como o ROG Ally. E nesta semana a AMD apresentou novos chips para notebooks com um baixíssimo consumo de energia e gráficos integrados. É a nova série Ryzen 7000U e geralmente nos gráficos da AMD, quem costuma levar umas pauladas é a Intel. Aqueles gráficos genéricos que não mostram quase nada de informação, mas tem lá, ó, a Intel aqui e a AMD aqui. Só que dessa vez quem levou por tabela também foi a Apple, olha aí. Eles colocaram o chip 7840U, comparando com o MacBook M2, que está representado na barra cinza. E olha lá, navegação web é melhor, edição de imagem é melhor, render 3D é melhor, responsividade. Como é que você mede responsividade de um chip? Multiprocessamento e o PES Mark 10. A gente tem um percentual aí de quanto melhorou, mas a gente não sabe em qual aplicativo foi usado, como foi esse teste. É um gráfico genérico, mas tá aí. Eles estão dizendo que notebooks com esse chip serão melhores do que os que têm o chip M2, sem considerar um monte de outras coisas aí, mas beleza.
Nós temos um gráfico similar, comparando ele com o Core i7-1360P, com o mesmo nível de falta de informações. E também um gráfico comparando o desempenho de jogos em 1080p, com um preset no low, e sem informar o número de quadros por segundo. Pelo amor de Deus, esses gráficos aí não dá, velho, que isso? Agora, para quem quer informações concretas, tá aí. Nós temos 4 chips com TDPs que variam de 15 a 30 watts no consumo, indo aí de um Ryzen 3 7440U com 4 núcleos, 8 threads e até 4.7 GHz de frequência, a até um Ryzen 7 7840U, que é esse aí dos gráficos, com 8 núcleos, 16 threads, passando dos 5 GHz. E também algo esperado é que nós temos os gráficos integrados com a arquitetura RDNA3, com Radeon 780M, 760M e 740M. Então que cheguem esses notebooks, a gente não vê notebooks ultra leves, ultra finos com AMD aqui no Brasil, né? A Intel domina esse mercado. Então tomara que chegue aí pra gente ter mais concorrência e ver como é que tá o desempenho, porque esses gráficos aí estão muito vagos. Vai chegando maio e junho e os rumores começam a pipocar fervorosamente dos smartphones que são lançados costumeiramente no segundo semestre. Por exemplo, a linha dobrável, ali a linha Z da Samsung, e logo na sequência, setembro, tem os iPhones também, além de outros que vêm também, né? Então, aí a gente começa a ver os vazamentos e tal, e saiu na semana passada o pessoal, o OnLeaks e o Media Peanut, falando que o Z Flip 5, que deve ser o nome do novo Z Flip, né? Aquele vertical que dobra da Samsung, ele traria uma tela bem maior externa. A tela atual do 4 é de 1.9 polegadas. É uma tela pequenininha com uma resolução de 260x512, e é só para notificação. Mas que a do Z Flip 5 seria uma tela maior, uma tela de 3.4 polegadas, com uma resolução 720x748, 720p ali. É um formato diferente, como vocês estão vendo nessa imagem aí. E aí veio um outro leaker, que é o Ice Universe, e trouxe a resolução, como eu tô falando, 720. Então, você... Agora a gente só não sabe o tamanho, o formato e os pontos por polegada, que seriam 305 pontos por polegada. Então, realmente, uma tela bem melhor e muito mais útil. Muita gente usa fechado, no caso do Fold, usa fechado, e vai poder também usar fechado aí, no caso do Z Flip 5. Só para efeito de comparação, o iPhone primeira geração, o de 2007, tinha uma tela de 3 polegadas e meia, um pouquinho maior. 3,5. Bons tempos. Só que era 320 a resolução. Ah, sim, era maus tempos. Mas, ó, tem uma outra empresa aí também que já tá, diz que tá na boca do gol para lançar o seu dobrável com uma tela externa maior também, que é a Motorola, que tem o Razr, que a primeira versão saiu com uma telinha ali externa de 2,7 polegadas. O Razr. De 2,7 polegadas. E lá nessa, digamos, antiga, atual, é a de... ela tem 573x800. Diz que a nova tela do Razr externa vai ter 3,5 polegadas. Então, vai ter, então, o Z Flip 5 com 3,4 polegadas, Razr com 3,5 polegadas, ambas telas externas. Agora, é esperar pra ver, né? A gente podia ir num evento aí, né? Eu também gostaria. Até amanhã. Agora, Júlio da Net, eu vou trazer mais um comentário aqui que ainda dá tempo de aproveitar, olha dá só. Tempo. O nosso querido Rodolfo Takako falou, essa promo da Kaspersky caiu como uma luva pra mim. Valeu, Lupe Infinito! Olha, tem que aproveitar. Eu aproveitei, fica aparecendo aquela coisa. Eu também fiz, mas... Nossa, e eu também tive muito sucesso. Basta usar o cupom LUPE para ter 40% de desconto em cima do desconto que já está no site, de gente, até 51%. Entra no site. Não, mas é real, é real. É, entra no site, porque... realmente, fica, parece até pegadinha, mas não é. Aí que tá, não é. Entra no site que tá lá assim, ó, desconto sim, até 51%. Na verdade é 50 e 51, mas entra lá pra ver. Aí beleza, você já tem um desconto no serviço que você tem lá o Plus, você tem o plano Premium, tem o Standard, né? Enfim, você tem os planos lá, você pode escolher quantos dispositivos pra um, pra três, pra mais, e mesmo você escolhendo o que vem com VPN, com antivírus, com tudo. O Premium, Total Protection. Escolhe o bonzão aí, vai, qual é que é? Põe pra três dispositivos. Ó, tá R$83,90. Isso para o melhor... Para 5 dispositivos. Para 5? Para 5. Põe, então para... Ó, o melhor que tem, o plano melhor. É o que é o melhor custo-benefício. Para 5 dispositivos... R$83,90. Por ano! Não é por mês, não. Por ano.
Aí eu vou tacar o... Aí calma, combo. Calma, aí, que não é esse preço. Calma, que ainda não acabou. Esse aí é o desconto que a Casper tá dentro de nós. E o loop? R$50. Cai pra 50? Cai pra 50. 50 e 34. É R$10 por dispositivo. É R$10 por dispositivo por ano. Bom demais. Então é o link tá na descrição. É. Usem o cupom LOOP e aproveitem as promoções da Era Casper. Tá lá. Enquanto lá. A gente tá falando aqui, hein? É. Pode ser que amanhã muda tudo. Aí, falei, tá bom demais consegui, esse negócio. Ué. Tem até VPN. Olha, Júnior, eu tô chateado agora em um assunto não relacionado. Júnior, sou o Ralph, por acaso? Agora eu tô falando sério, eu fui tapeado. Sabe quando você compra alguma coisa no AliExpress, você espera uma coisa e chega outra? Então, aconteceu isso comigo uma vez. Se você tem aquela toalha da Xiaomi, não tem? Tem. Então, que é boa demais aquela toalha. Ela só né? desfia muito, mas ela é boa demais. Ela é muito boa. Muito aí boa, eu, ela foi. Aí eu falei, vou comprar mais uma no AliExpress pra ver qual é que é, né? E a toalha é grande, né? Toalha de banho e tal. E aí chegou, ó. A mesma embalagem, porém de um tamanho bem menor. Você comprou simplesmente o quê? Uma toalha de rosto, é isso? Aparentemente, eu achei que tinha comprado uma toalha grande e chegou uma pequenininha. Que bonitinho. Eu odeio admitir, mas eu faço isso com uma certa frequência. Eu, às vezes, compro o tamanho errado do produto. De roupa também, não? Não, roupa não. E roupa você vai lá, você vê lá. Roupa é complicada, roupa é complicada, mas é isso. Fracassei. Mas aqueles Joy-Con com RGB são legais, hein? Vou deixar o link aí na descrição. Até hoje... E a planilha de tranqueira tá aí na descrição. Até hoje eu não sei o que esse negócio de comprar de tamanho diferente. Até hoje eu não sei o que aconteceu no multiverso do Nanete da loucura. Que aquela minha mala que é tipo umas coisas pra mim. Eu tinha comprado uma grande. Até hoje ela veio pequena. Eu fiquei com essa pequena mesmo. Acontece, né? É, não sei. Agora, eu tive a sensação com esse controle aqui. Nossa, o controle encolheu, né? Mas não, é que a minha lembrança é quando era criança. Você cresceu, né? Exatamente. Mas enfim, acontece. Gente, é isso. Mais um... Loopcast vai ficando por aqui. Aproveitem aí o descontão da Kaspersky e comentem aí o que vocês acham dessa tela OLED com as bolhas é que criam botões. Eu fiquei impressionado real. Assim, isso é muito Black Mirror? Isso é muito Black Voltou, Mirror. Inclusive, né? Eu preciso ver se vai estar bom isso aí ou não. Mas é isso aí, gente. Obrigado por participarem conosco aqui. O Will já falou. Deixa seu comentário aí. Fala o que você achou. É importante pra gente saber, entendeu? O que você achou também? Ó, teve vídeo, inclusive, da Joyce no canal. Opa! Assiste estreia lá. Estreia mais cedo. Dá uma moral lá. Estreou, já estreou. E como ela falou no vídeo, eu dou aqui o spoiler, porque já tá lá no vídeo. Ou o povo assiste o vídeo. No final do Loopcast, só quem realmente assiste merece. Pega a informação. Então tá bom. Então a gente vai falar. Vamos ter o Joyce Macedo lá no Google I.O. E vai ter live aqui. A gente aqui sentadinho aqui, transmitindo pra vocês o evento no dia 10. Que hora que vai ser mesmo? Vai ser a primeira live tá nesse cenário, agenda. Cobertura de... Ah, é mesmo? É mesmo. Ó, dia 10, que hora que vai ser? Tá aqui, ó. Uma da tarde. Roteirista, não, eu tô procurando. Demite o roteirista. Eu não sabia. Nem eu sabia. Então, uma da tarde é a hora que eu tô aqui. Então, é a partir das 14 pra vocês. Beleza. Tá bom? É isso aí. Tá bom? Muito obrigado a todos que acompanharam mais um podcast. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber notificações. A gente se vê em breve. Valeu, galera. Até a próxima. A gente se vê no canal. Tchau, tchau. Você tá esfregando em mim essa p... Eu não ficava falando esse texto de negócio de remédio. Mas tem que falar. Aí você me estragou, Júnior. É o... Em caso do suspeito de dengue, como é que deve ser? Em caso de suspeito de dengue, o médico deverá ser consultado. Em caso persistirem os sintomas, esse é outro. O médico deverá ser não, consultado. Não, esse é um, mas tem um em caso de suspeita de dengue. Assim. Esse é outro. Olha a nostalgia instantânea aqui. Ah, vai dar bom. Você lembra disso ou não? Não, eu não joguei o Nintendo 64. Mas você não lembra desse jogo? Não, eu não tive... Mesmo quem não jogou, conhece esse jogo. Eu tava trabalhando na lavoura, sabe? Ah, eu só sei que ele é famosíssimo. Todo mundo fala que é o melhor jogo. Um dia você me falou isso. Esse é clássico, hein? Então, jogar nesse controle aqui é mais legal ainda. Nossa. Tempo de reação, ó. Dá um tiro no cara. Uou, o cara sai voando. Não, e quem pula depois que leva um tiro? Se dá um tiro no pé, o cara cai pra trás. Não, a pessoa pula. Não, isso daqui é a coisa mais legal, ó. Caixa de papelão que explode, ó. Meu Deus.